Salve, galerinha! Olha, aqui com mais um vídeo para vocês, né? Agora estou trazendo aqui mais uma nova data save da versão 9.00, né? Do PetVR 2022, que é o PetVR do Bianca Morra, certo? Primeiramente, eu quero agradecer a todos vocês que adquiriram a save data. Todos sabem, quem comprou, né? Sabe que a save data é show de bola. E também agradeço todas as pessoas que estão me seguindo novamente. E para vocês que ainda não conhecem o canal, ou se só passar por visitar, esteja se inscrevendo, tá bom? Porque como eu perdi o outro canal, né, meu canal foi removido pelo YouTube, né? Não sei qual foram os motivos, né? Porque até hoje eu procuro os motivos e não achei. Mas infelizmente todo mundo erra, né? Ninguém é perfeito. Então, isso aí é o que está acontecendo com muitas pessoas que têm canal no YouTube, né? Isso é lamentável, né? Isso aí é um trabalho que você tem, um trabalho que você adquire, né? Com seus objetivos, seu esforço. E você termina perdendo seu canal sem ter motivos, né? Como eu já falei para vocês. Mas estou aí com um novo canal, vou deixar para vocês o link para você estar se inscrevendo, certo? Deixei logo na vinheta também. Espero que você esteja gostando do novo canal e a gente vai prosseguindo, tá bom? Para quem ainda não adquiriu a nova save data, que esteja adquirindo, porque está show de bola, certo? Então aqui, para quem, né, não sabe instalar a save data, vocês, depois que baixar a save data, vocês colocam no pendrive, né? E do pendrive você coloca na segunda portinha do console. Depois disso, galera, eu quero que vocês criem um novo usuário, certo? É só criar, galerinha. É só vir aqui, ó. Criar novo usuário. Você bota aí o usuário que vocês quiserem, o seu nome, ou o nome do pet, o que vocês quiserem. E dá um ok, certo? Feito isso, vocês vai no usuário que você criou, né? O meu é aqui. Depois que instalar, né? Pronto, aí você instala. Certo? Pronto, você entra no próprio usuário, né? Quer dizer, não instala, entra no próprio usuário. E após vocês vêm no utilidade de dados salvos PS3, certo? Então, depois que colocou o pendrive, vai aparecer esse monte de arquivos. Então vocês vão apertar triângulo, certo? E copiar vários, certo? Então, selecionar tudo. Vocês observam aqui, ó, 146 arquivos. Então vocês dá um ok. Então vai fazer todas as cópias, beleza? Pronto, feito isso, galera, vocês entram no jogo, né? Vai ver como é que está aí. Deixei, está bem legal, gostei bastante. Eu, praticamente é o que fiz, a save data, grito de torcida, o cântico do gol, né? E campos eu coloquei assim, os desenhos do gramado, né? Para cada estádio, ou seja, para cada time, brasileiros, né? Vou estar aqui mostrando a vocês. Vou estar mostrando também transferências que eu fiz novas, certo? Tem o novo uniforme aí do São Paulo, que eu coloquei. Tem o do Curitiba, do Botafogo e do Bragantino. Vocês vão adorar, beleza? Deixa eu mudar só para o outro ângulo, para que vocês estejam mais a visão mais aberta, beleza? Lembrando a vocês aí que é para a versão 9.00, né? Versão 1.05.02, pacote de dados 9.00, beleza? Dá uma passadinha aqui só para vocês verificarem, né? Aí os times brasileiros. Coloquei todos, certo? Da Série A, né? São Paulo, Santos, Bragantino, Palmeiras, Juventude, Internacional,
Goiás, Flamengo, Fortaleza, Fluminense, Coritiba, Cuiabá, Corinthians, Ceará, Botafogo, Avaí, Atlético Mineiro, Atlético Goianiense, Atlético Paranaense, América Mineiro. Beleza? Está tudo, todos atualizados, certo? Todas as transferências até hoje. Galerinha, dê uma verificada aí no uniformes, certo? Eu coloquei ali aquele ícone ali, ó, aquele símbolo lá no meio da. Onde tá o escudo, né? E a marca. Beleza? Do patrocínio também. Eu quero também agradecer ao Suzy Games que me arrumou esse kit do Botafogo e eu terminei fazendo um pouco dessa edição. Beleza? O Bragantino também, você pode observar ali na manga direita, né? Tem o símbolo ali do campeonato brasileiro, né? E o nome embaixo. Em jogo vocês vão ver bem melhor, beleza? Você pode observar aí, ó, as transferências aí, eu coloquei números de camisas certos, formação. Bem legal. Certo? Números, vocês podem também observar o alvará dos jogadores ali, né, do Botafogo, como do Bragantino. Vocês vão adorar, galerinha. Pra quem não adquiriu, adquira, porque está show de bola. A galera aí que adquiriu estão gostando muito. Vou estar mostrando também aqui o uniforme também de São Paulo. E aqui, ó, pronto, Botafogo, eu vou colocar aqui no estádio do Botafogo. Eu coloquei o nome ali, Botafogo, mas vocês vão verem também em campo, certo? Vou mostrar aqui o uniforme do São Paulo e do Curitiba. Galerinha, dê uma olhada aí nos uniformes, beleza? Aí do Curitiba. Deu uma reeditada ali, ficou bem legal. Esse kit aí do Curitiba, eu que criei. Ele, entendeu? Não peguei de ninguém. Eu mesmo criei. Certo? O São Paulo tá show de bola também. É o novo, né? O que ele jogou contra o Fluminense, né? Ou contra o Internacional, desculpe. Aí a vocês. Jogou contra o Internacional, eu coloquei esse kit. Tá certo? Você pode ver também aí, vocês podem ver que as transferências aí tá show de bola, beleza? O estádio aqui do Morumbi, certo? Aqui é o estádio próprio, que é o oficial do São Paulo. Vou estar mostrando aqui outros. Pode observar, galerinha aí, ó, do Ceará e Corinthians, certo? É o novo também. Está sensacional. Sempre deixem-me os estádios aqui, ó, galera. Os estádios, tá bom? Estádio próprio. Porque quando você estiver jogando o Campeonato Brasileiro, ele vai automaticamente vai estar no próprio campo do time, tá certo? Então vocês vão ver aí o gramado, redes diferenciadas, certo? Então tá bem legal. E quem gostar, galerinha, vai lá deixando o like aí, vai se inscrevendo, compartilhando com seus amigos, colegas em redes sociais. O que vocês tiver de redes sociais, aí vocês vão espalhando. Beleza? Para quem quiser que eu continue com o canal, com esse novo canal, então esteja me ajudando. Tá certo? Eu vou colocar uma partidinha aqui. Não, mas antes eu vou mostrar logo algumas transferências. Tá certo? Galera, eu tirei o som aqui, vocês podem observar, né, que não tem áudio de som de jogo, porque eu coloquei mudo aqui na TV, certo? Para não dar direito autorais, certo? Tem muitas transferências aí, galera, tá show de bola. Tá sensacional.
estavam perdendo. Já sai jogando. Chegando o ataque, o torcedor não gosta. Caiu, falta dele. Você que se liga na Globo, entre no clima, sinta o frisson. Júnior, Arnaldo, te passo da Globo, meu amigo. Tudo bem, Arnaldo? Tudo bem, certo, maestro? Beleza, beleza. Na tela da Globo para você, Coritiba contra Botafogo. Autoriza Flávio Rodrigues de Souza. Thank you.
Deus. Você que se liga na Globo. Eu estou com o Juninho Pernambucano, com o Paulo César de Oliveira, que são os comentaristas Globo. Fala, Paulo César. Beleza, Luiz. Expectativa de arbitragem tranquila, né? Em alto nível, vamos aguardar.